Estamos aqui na Rua Dom Felício com a professor Domingos Rodrigues no centro de Arapiraca. Essa rua aqui descendo, ela dá no Bosque das Arapiracas menos de um quarteirão. E como vocês podem ver aí, é um vazamento aqui de grande proporção, desperdício de água aqui. A água está jorrando 24 horas. Moradores aqui da região está revoltado aí, já solicitaram aí o pessoal da Casal para fazer a manutenção aqui desse vazamento, estão aguardando. Seu Caboquinho, que é vendedor de queijo aqui, sempre está passando na região. O que, é que o senhor acha, seu Caboquinho, desse problema aqui? Rapaz, esse problema, é, na minha opinião, é a falta de consideração com a população, porque para cortar a água é questão de, de momentos para ele chegar na, na nossa porta e cortar. Agora, imagina um vazamento desse, o desperdício de água e a população que paga com tudo isso. Eu acho que é um desrespeito mesmo. o casal, acorda para a vida, coloca os pés no chão. Vê aí o que está que, que acontecendo aqui com Aqui próximo, a, aqui na rua Guanabara mesmo Dá uma passadinha que você nem precisa saber onde é É só ver a lagoa de água descendo Tem mais respeito com a população de Irapiraca Ok? Tudo bom para vocês Até o presente momento Nenhuma equipe aqui compareceu ao local E segue o vazamento O que está sendo desperdiçado aqui É o que falta em muitos lugares Problema aqui que virou é, que já é comum aqui na cidade de Arapiraca. Muitos vazamentos, também tem um buraco aqui, né? Segundo o relato aqui de um morador, tem um buraco aqui que já há quatro anos, é, nunca foi resolvido esse problema. O pessoal coloca aquele tapume, né? Tenta para amenizar, mas segue aí é, dois problemas em um só lugar: a questão cano estourado, vazamento, desperdício de água e também um buraco. Eu retorno aos estúdios.